Olá, bom dia. Tivemos ontem aqui a notícia no município de Paranatinga da implantação da UNEMATE em 2020. E, por conta disso, nós estamos hoje aqui com a secretária de Educação, Arlinda Vian, procurando trazer para a nossa sociedade informações, esclarecimentos a respeito da chegada dessa faculdade no nosso município. Então, vamos aqui com a primeira pergunta, né? Secretária, como que acontecerá a implantação da UNEMATE no município de Paranatinga? Então, pastor, como aconteceu de fato? Eu vou narrar desde o começo, né? Como que começou isso? O prefeito, né? O deputado Thiago Silva, e aproveito esse momento aqui para agradecê-lo, né? O deputado Thiago Silva, ele faz parte da Comissão da Educação da Assembleia Legislativa do Estado do Mato Grosso. Ele proporcionou um momento com o reitor, né, o professor Rodrigo, em Cuiabá. E aconteceu uma audiência pública onde ia se tratar da implantação do polo de Rondonópolis. Ele aproveitou esse momento e fez o convite ao prefeito Marquinhos e ao vereador Jorge. E o vereador Jorge estende esse convite a mim, que sou o secretário, então, para que nós pudéssemos ir a Cuiabá participar desse momento importante. E lá, pastor, o prefeito de Paranatinga, o prefeito Marquinhos, ele compôs a mesa de honra, tá? E foi dada a palavra a ele. E nesse momento ele faz um discurso bastante emocionado, falando da necessidade de ter em Paranatinga um curso superior, e eu senti que ele sensibilizou as pessoas que estavam lá. O vereador também, Jorge, estava presente, né? Que eu também quero agradecer de coração, né? O empenho dele. E com isso iniciou uma conversação, tá? Então foi eu narrei essa situação, porque é importante que as pessoas saibam como começou tudo isso. Já sabemos que o curso será um curso de administração, mas eu gostaria que o senhor explicasse para a nossa sociedade como que foi essa escolha, por que será o curso de administração, para que as pessoas tenham um entendimento maior a respeito daquilo que vai ser oferecido aos jovens de Paranatinga. Então, após esse encontro lá em Cuiabá, a gente manteve uma conversação com a vice-reitora, que é a professora Nilce. E aí eles foram nos orientando o que fazer. E dentro dessa orientação, eles fizeram o seguinte, que nós teríamos que fazer uma consulta pública com a população de Paranatinga, onde a gente iria mobilizar a população para que eles pudessem falar. A gente deu outras opções de cursos, né? E aí foi feito através da Rádio Educativa, que o Chiquito fez, foi muito bem feito na época. Mandamos ofício para a maçonaria, para várias igrejas e também para as escolas estaduais, por exemplo, os alunos, né, do ensino médio, eles se mobilizassem. A Rádio Continental também, para que eles se mobilizassem com a população, no sentido de fazer uma pesquisa, tá, sobre quais cursos que poderia vir a Paranatinga. E o curso que ganhou naquele momento ali foi o curso de administração. Então, não foi escolhido por nós, da administração, pelo prefeito, pelo vereador, pela secretária, né? Não foi. A escolha foi feita pela população de Paranatinga. Sabemos também que, após essa primeira boa notícia, né, haverá um tempo para a implantação e o início das aulas. Eu gostaria que a senhora explicasse isso sobre como será a seleção dos alunos, se será nota de Enem ou vestibular, e até mesmo a previsão do primeiro semestre das aulas, né, no ano de 2020. Então, pastor, nós vamos aguardar o contato da universidade, né? Mas segundo uma conversa que nós tivemos com o reitor há uns 30 dias atrás, eles se posicionaram para nós que seria vestibular em março. Isso ainda não está bem certo, nós vamos estar sentando para conversar de novo, para que nós possamos acertar todos esses próximos passos. Mas provavelmente será o vestibular em março, e também eles poderão estar aproveitando notas, alunos que, por exemplo, alunos do ensino médio que fizeram o Enem também. Isso aí é um critério deles, que nós vamos estar aguardando esse critério, né? Mas essa turma
é para iniciar no segundo semestre de 2020. Mas é real, é fato, vai iniciar no segundo semestre de 2020. É, secretário, uma outra dúvida, né, que a gente pôde perceber nas redes sociais, porque Paranatinga, até então, ela tem tido cursos à distância, né? E agora, com a chegada da UNEMATE, algumas pessoas parecem que estão naquela dúvida. Será à distância? Será presencial? Então, a gente gostaria que a senhora explicasse como que será o modelo, né, de aulas e de funcionamento da UNEMATE em Paranatinga. Então, eu quero esclarecer toda a população de Paranatinga que o curso será regular. Então, o que é um curso regular? Você vai frequentar todos os dias. É como você fez o ensino médio, todos os dias você vai ter que ir à aula. Eu vi ontem, eu acompanhei pelas redes sociais, vários questionamentos, onde as pessoas falam, ah, mas é uma balé, mais uma balela, vai ser um curso à distância, e muitas outras, né, situações. Não, gente, o curso é regular. Como que vai funcionar? Vem o professor, que será determinado pela UNEMATE, ele vem, ministra a sua disciplina, 15 dias, tá? Ele ministra a disciplina ali, todos os dias aula, e sucessivamente vai vindo outras disciplinas, até chegar no final do curso. Serão duas turmas, uma no período matutino com 50 alunos e uma no período noturno com mais 50 alunos. Quer dizer, do total são 100 vagas. Então, é uma oportunidade para Paranatinga ímpar, tá? Gente, é uma universidade pública, onde você não terá mensalidade para pagar, nós não tem custo para o aluno, certo? O custo é através dos nossos impostos, que a gente paga imposto, nós não podemos falar que é gratuita, porque quando a gente paga imposto, através dos nossos impostos, nós estamos pagando a universidade. Mas para o aluno, não tem mensalidade, o aluno não vai pagar nada para estudar. Então, isso é muito importante, pastor, porque muitos alunos nossos terminam o ensino médio, muito jovens, e não têm oportunidade de sair para fora, porque isso tem um custo financeiro muito grande. Por mais que nós tenhamos uma parceria com o transporte escolar para levar até o município vizinho para estudar, mas mesmo assim o aluno também tem que arcar o custo, tá, com esse transporte escolar. Além do mais, chega lá, você vai cursar o seu curso que você deseja numa universidade particular, você vai ter que pagar uma mensalidade. Então, isso é complicado, porque não é todo mundo que pode pagar. Tá? A gente vive num país onde a situação econômica não está bem, e a gente sabe o quanto é difícil alguém sair para estudar fora. Tá? Então, as pessoas vão ter a oportunidade de estar fazendo um curso superior na porta da sua casa. Então, isso é muito bom para Paranatinga. Secretária, falando de curso na porta da sua casa, nós sabemos que o pró-reitor veio, fez uma visita na escola plena Apolônio, né? E tem ali uma parceria hoje firmada com a escola, através do diretor ali, onde funcionará a UNEMAT. Fala um pouco sobre esse local e essa parceria com a escola plena. Então, pastor, bem lembrado, né? Nós não podemos deixar daqui, nessa manhã de hoje, agradecer imensamente ao professor Renato, que é o diretor da Escola Colônia, e a professora Cláudia, que é a coordenadora. Então, quando ele esteve em Paranatinga, ele veio verificar em loco o espaço que estava reservado para funcionar o curso de administração da UNEMATE. E aí, o diretor, tá, nós procuramos ele na época, né, para que ele pudesse ceder o espaço, e ele, mais que rápido, cedeu o espaço para nós, porque nós temos um termo de cooperação técnica assinada com a Secretaria Estadual de Educação, tá, que é a SEDUC, né? E esse termo de cooperação técnica nos permite a gente fazer esse tipo de parceria, tá? Porque eles também ocupam espaço nosso nas escolas rurais, tá? Onde funciona escola estadual e escola municipal. Então, a gente tem essas parcerias. E ele gentilmente cedeu esse espaço para nós. E eu quero dizer também, pastor, que a UNEMATE já tem frutos em Paranatinga. Por exemplo, nós temos vários professores em Paranatinga, por excelentes profissionais, que já têm curso de mestrado pela UNEMATE. A professora Cláudia Barros é uma, a professora Cleusinete também. Aí nós temos a professora Silvia cursando também o mestrado agora. Nós temos a professora Viviana, nós temos a professora Daniela e outros que também, que a gente sabe que tem, né, cursos, até a graduação
realizado pela UNEMAT. Então, a presença da UNEMAT em Paranatinga já é muito forte. Então tá, secretária, para a gente finalizar, né, a nossa bate-papo aqui sobre a UNEMAT, eu gostaria que a senhora passasse para a nossa sociedade qual foi, né, ou qual é a participação da Câmara Municipal, do prefeito Marquinhos e também do deputado Tiago Silva em todo esse processo que envolve a chegada da UNEMAT para o município de Paranatinga. Então, todos tiveram um papel muito importante. O prefeito, por querer o curso, porque se ele não quisesse o curso, porque tem um custo para a prefeitura, ele, nada disso estaria acontecendo. Então, eu quero, assim, de coração, nessa manhã de hoje, dizer assim ao prefeito Marquinhos, que ele fez uma escolha que excelente, tá? Por quê? Porque, gente, ter um curso superior em Paranatinga é um sonho de muitos jovens, porque para que eles possam realizar o seu sonho de ter uma faculdade, de ter um curso superior. Então, eu digo assim que essa vontade do prefeito Marquinhos é a vontade do povo de Paranatinga. Deputado Tiago Silva, o que eu tenho a dizer ao senhor nessa manhã de hoje? Nosso muito obrigado. Paranatinga agradece ao senhor por ter nos dado essa oportunidade. Tá? E, sem o seu esforço, sem o seu convite, nada disso estaria acontecendo. Tá? E também ao vereador Jorge, eu não posso deixar de mencionar aqui que ele é um grande parceiro e ele também teve uma participação enorme nisso tudo. Tá? E eu quero também agradecer à Câmara Municipal, porque quando nós fizemos o ofício, tá, solicitando com o resultado da pesquisa, solicitando a implantação realmente do curso em Paranatinga, todos os vereadores assinaram esse documento. Então eu quero, assim, de coração, nessa manhã de hoje, agradecer ao prefeito, agradecer ao deputado Tiago Silva, agradecer ao vereador Jorge Ciotti, que teve uma grande participação, é um grande profissional, agradecer a todos os vereadores e toda a Câmara Municipal, na pessoa do presidente Cícero, né? Dizer o meu muito obrigada e dizer que apenas está começando, pastor. Muito desafio nós temos ainda e eu tenho certeza que a Câmara de Vereadores, o deputado Tiago Silva, serão nossos parceiros, tá? Para situações futuras. E eu quero, assim, nessa manhã de hoje, dizer uma palavra: gratidão, agradecimento. E eu coloco sempre a Deus à frente de tudo. Eu peço a Deus as bênçãos sobre cada uma dessas pessoas que mencionei aqui na manhã de hoje, tá? Ao deputado Tiago Silva, ao prefeito Marquinhos, que Deus possa estar, continue abençoando ele para que possa, né, estar à frente. E também ao vereador Jorge. E quero dizer mais, pastor, dizer o seguinte, que educação é investir em pessoas. E o prefeito, ele tem buscado isso juntamente com a Câmara Municipal, investir no ser humano. É um investimento que você não tem palavras para dizer o que significa investir no ser humano. Porque são, daqui no final do curso de administração, são 100 pessoas pensando diferente. São 100 sementinhas que vão, no futuro, poder produzir frutos. E eles vão ficar em Paranatinga, com certeza. Por exemplo, muitos vão fazer faculdade fora, nem voltam para cá. Essas pessoas vão ter a oportunidade de fazer uma faculdade aqui e permanecer no nosso município e contribuir com o crescimento do nosso município. Então, nessa manhã de hoje, eu agradeço de coração a toda a população. Tá aí, estamos aqui finalizando então esse bate-papo, essa entrevista com a secretária Arlindo.